Tu quer saber o que a gente tá cantando? Quer. Esse aqui porque meus amigos vão me deixar. Então eu vou ficar com saudade quando eles forem embora. Meu Deus. Personagens diferentes estão chegando no aeroporto de São Luís do Maranhão nesses dias de dezembro. São pajés de várias nações indígenas brasileiras, a convite do governo, para discutir a maneira de criar mecanismos que possam proteger os conhecimentos tradicionais e a biodiversidade brasileira. Eles representam 23 povos, falam idiomas diferentes e usarão o português para se comunicar. Vieram de todos os cantos do Brasil. Se biopirataria é a retirada ilegal de material genético, isso não é nenhuma novidade no Brasil desde 1500. Hoje assistimos às investidas das grandes indústrias farmacêuticas, que procuram na riquíssima biodiversidade brasileira novas substâncias derivadas de plantas e animais que têm um potencial farmacológico para se tornar um novo medicamento. O conhecimento ancestral de um pajé pode encurtar os tempos, reduzir o investimento da pesquisa e acelerar assim a entrada de um novo remédio no mercado bilionário. Nossos pajés, eles são homens extremamente preparados, se preparam desde criança para exercer essa função de uma medicina que vai além dos livros, né? Então o pajé, ele é um homem inteiro, integral, né? ele não destaca, ele não se distancia do saber, o saber dele e da espiritualidade dele. O que nossos pajés entendem é de curar, né, de equilibrar o mundo, de manter a terra intacta, de tocar o seu maracá e fazer com que a fumaça dos seus cigarros, elas subam e equilibre o mundo. É disso que nossos pajés entendem. Somo é mistério. E essa aí? O que significa essa? O branco não entende dessa. Não entende. Usa dessa nós. Mas ser homem, mas em comunicação para o céu e da terra. Agora, 23 pajés de todo o Brasil estão reunidos em São Luís para catalogar todos esses conhecimentos e encontrar uma maneira de proteger esses remédios naturais que só eles conhecem. Só vou pedir, isso aqui. Todo tipo de remédio dá para encontrar na floresta? Lá na floresta, dá sim. Eu digo isso porque antigamente não existia farmácia, antigamente não existia médico, e os índios já se tratavam lá no mato. Hoje eu estou trabalhando até com Viagra natural. Quem precisar lá na minha loja eu tenho. Só que eu não